Ai, ai, me levantei. Vou continuar meu dia. Ai, me acordei e... Ah, eu já arrumei minhas coisas. O quaderno ainda tá aqui. A mochila tá aqui arrumadinha. Então, o notebook eu ainda vou levar. É 1 hora da tarde. E... Ah, eu vou embora daqui finalmente. Deixa eu ver aqui. Mexerar. Uhum. Ainda é. Deixa eu pegar aqui minhas coisas e. Bora pegar aqui e. Vamos lá. Peguei minha mochila e vou. Deixa eu pegar minha mochila e fazer. Deixa eu pegar minha mochila e botar aqui na minha costas. Então, bora sair daqui. Que bom, eu peguei um cafezinho. Está muito bom o cafezinho. Tchau. Tchau, finalmente. Ah. Eu cheguei aqui, finalmente. Vou lá. Ai. Vou lá e daqui a pouco eu. Daqui a pouco eu vou vir, né? Então eu vou chegar lá em casa. E eu vou tentar ver qual é a coisa, baixa condição. Vamos lá. Ai, ai. Tô chegando. Ai, que bom eu sair do navio lá. E deixa eu ver que hora é. É tarde, tá? Um pouquinho tarde aqui. Eu vou tentar encontrar um apartamento pra mim. Acho melhor. Ou fazer qualquer coisa. Oh, que bom que eles deram lanche de graça no avião. E tem uma Coca-Cola aqui. Oh, muito bom. E um cafezinho. É, tá bom. Vale a pena. Vale a pena tentar, né? É. Faz tempo que eu não encontro o Rafa. O Rafa tá sumindo. Apartamento. Tá bom, eu não sei o que é esse. Vamos ver. Será que eles deixam ficar por aqui? Oi, senhor. Dá pra pegar um hotel? Por aqui, não sei quanto é. Oi, senhor. Senhor, tipo, qual é o seu nome? Ah, prazer, eu sou o Lucas. Ah, tudo bem. Você pode pegar um hotel porque custa só R$25 por mês. Tá bom, eu pago. Depois eu pago, eu deixo. Qual hotel pode ficar? Ah, fica no terceiro andar, no quarto direito. O primeiro quarto que aparecer pra você. Ok. Interessante. Tá bom.
pegar elevador? Não tem escada, não? Não, não tem escada, não. Ah, tá bom. Tá bom, vamos lá, então. Vamos ver. Vamos ver, então. Ó, que elevador. Chique, hein? Tá bom, bora. Bora clicar aqui e bora subir. Ai, ai. Que? Já foi? Uau, muito bom. Elevador chique, hein? Elevador chique. Deixa eu ver que hora é. Ai, é um pouquinho tarde. Acho que vou ficar aqui mesmo. Ele disse é aqui. Não tem número. Estranho. Tá bom. Bora abrir aqui. Ok, chique, ficou chique. Tem luz, tem banheiro. Tem as coisas, dá pra botar. Tem uma TVzinha, tem sofá. Que eu gosto, e depois arrumo. Ó, da hora, velho. Muito da hora. Tem uma lâmpada. Vou ligar. Tem choro. Ó. Meu Deus, ficou muito bonito. Ah, tem as caixas. Por que essas caixas? Acho é para tu guardar mais coisa. Eu acho que vou pensar pra fazer uma coisa aqui. Uma faxina. Vou fazer uma faxina nessas caixas. Deixa eu ver. Muito bom. Cafezinho top. Agora é, tá um pouquinho tarde, hein? Tá ficando de noite. Tá ficando de noite. E deixa eu ver esse quarto. Será que tá um pouquinho arrumado? Já tem negócios? Não sei, né? Mas, bora ver. Ah, deixa eu abrir essa porta aqui. Um roupeiro. Simplesmente acho que tá de noite, né? Um roupeiro. Eu posso botar um computador. Eu compro um computador e vou botar aqui. E aqui acho que é o meu quarto. Porque não tem. Tem só um lixo daqui. Porque não tem, eu acho, outro. Não sei. Mas eu vou mudar aqui. Eu vou começar por hoje. Eu não sei porque. Tipo, o Rafa não aparece. Faz tempo, hein? Deixa eu tentar, o último número dele, eu não sei, ele tinha telefone, mas será que ele atende? Não sei, mas bora tentar arrumar aqui, tá chovendo, tá, então bora tentar arrumar aqui a casa, e bora tentar aqui arrumar, e tentar ver se eu vou conseguir ter uma boa coisa e também acho que tem colégio, né? No ano. Porque. Tá aí, né? No nono ano. Porque não arrumou a escola pra fim. Acho que não faz nada mesmo. Então. Eu vou me sentir. Tá aqui, ó. E vou. Comer. Muito bom esse refri. Cafezinho ou refri? Eu acho que vou tomar um cafezinho. Muito bom. Muito bom. Refri também não tá uma coquinha porque tá fechado. Eu guardei. Eu vou guardar aqui na geladeira. Coquinha. Guardei. Ah, tá bom. Eu nem sei o que vou fazer aqui, mas. Bora! Deitar então. Eu vou apagar a luz aqui. Bora deitar então. Deixa eu ligar aqui. Então tá bom. Bora deitar. Bora deitar então aqui. Vamos lá.
bora dormir. Acho que vou deixar ela ligada aqui e bora dormir. Beleza. Que hora é? Meu Deus. Já está 3 horas da tarde. Deixa eu me levantar. Vou para lá e é isso. Estrancar aqui a porta. Tranquei. Tá. Agora eu vou pegar aqui. Eu vou entrar aqui e vamos lá. Vamos esperar. Ai. Tá. Ok, e que hora é? Eu preciso ver o que tá aqui, né? Bom, pode ser o meu trabalho. O show tá lindo hoje. Hoje tá. Tá lindo. E. Ó, como tá o céu? Bonito demais. Tá. Agora eu preciso prestar atenção aonde eu vou. E. Procurar um emprego pra mim trabalhar. E pro resto. E ia chamar um amigo. Tanto tempo não acho um amigo. É, eu preciso aprender, né? Eu vou achar uma coisa. Vamos lá, então. Tô seguindo. Eu quero arranjar um emprego. E eu acho aqui vai dar. É o único lugar que aqui acho que tem. Vamos ver, né? Alguém tá aí? Oi. Olá, quem é você? Pode me ajudar? Pode me ajudar? Ah, ok. Tá. Qual é o seu nome? Meu nome é Peter. Prazer, meu é Lucas. Então, tu quer trabalhar? Está contratado. Eu preciso de um emprego. Uma sorveteria, uma coisa assim. Tem um emprego aí? Essa é boa. Legal. Interessante. tá. Ok. Lá. Sorveteria. Contratado. Como assim? Obrigado.
Obrigado, obrigado. Muito obrigado, cara. Obrigadão. Obrigado, velho. Obrigado, muito obrigado. Tô contratado já? Diretinho? Eu vou trabalhar amanhã na sorveteria. Amanhã? Lá atrás, amanhã tu começa, ok? Ah, lá. Seguinte, eu não sei, eu ainda falei o meu tu telefone. Tu tem o número do telefone, ó, eu vou passar meu telefone. 994964. Anota aí. Anota aí. Boa. Beleza. Eu moro aqui lá, ó. Bem lá. Ah, tu mora pra lá? Ah, tá. Pode ser, eu vou lá. Então, falou. Até amanhã. Que cara interessante demais. Que cara interessante. E, mano, eu vou voltar pra casa. Já olá, de novo. Ah, fica em casa, hein? Um emprego. Estou muito novo legal. Emprego. Finalmente, um novo emprego. Para comer. Está muito bom. Um novo emprego, finalmente. Lucas, eu vou lá para a minha casa. Cara, tô muito tá feliz. Tarde. Ok. Não. Tá, tchau. Boa noite. Ok. Tá. Eu vou arrumar porque... Essa quarta-feira... É Halloween. Então... Essa semana é Halloween. Amanhã é Halloween. E para o Halloween. Então eu vou lá me arrumar para o Halloween. Então, bora aqui na rua. Bora. Ah, bora pra rua. Eu vou me arrumar. Vai ser uma festa. Mano, acho que vou mandar um Peter. Para um amigo meu agora. Arrumei lá. Então, acho que vou arrumar o Peter para comemorar o Halloween aqui. Ah, vou lá. Dentro. Bora. Vou abrir aqui a porta. Vamos abrir a porta aqui. Ah. Ah não, eu disse assim, que droga. Tá, vamos arrumar minha casa para hoje eu arrumar para Halloween. E o Peter, eu vou convidar o Peter aqui para vir aqui. Vamos lá. Atende, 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 atende. Por favor, atende. Peter, atende. Olá, Peter, tudo bem? Eu quero avisar uma coisa. Tu quer vir hoje para minha festa de Halloween na minha casa? Você quer vir? Eu arrumo tudo, pode trazer qualquer coisa se quiser. Pode ser. Até depois. Até de noite, ok? Falou. Yes, valeu. Ah, foi bom. Agora o que eu vou fazer? Eu vou arrumar a minha casa certinho. Calma aí. Ah, vamos lá. Vamos pro quarto ou não? Vamos lá, vamos tentar arrumar.
Tá. Vou botar o cachorro quente aqui. Vou botar aqui o cachorro quente. Boa. Entra na porta. Será que ele chegou? Porque o meu chão tá lá. Oi. Olá de novo. Ah, Peter? Chegou. E aí, Peter? Vamos. Entra aí. Entra. Bora, daí tu fecha a porta. Pode ser? Pode entrar, pode ser. Vem. Entra. Deixa eu ver. Ó, oh, tem cachorro quente. Tem várias coisas aqui, ok, Peter? Tem várias coisas aqui. Deixa eu ver aqui. Não, tem várias coisas aqui. Deixa eu ver se pode. Ah, que da hora que tá aqui. Não tava vendo? Tá bom. Tu já saiu do banheiro? Meu Deus, tu é muito rápido, hein? Caraca. Não, gostou? Ah, eu botei um fit aqui no Halloween. E casa, hein? Eu arrumei. Comprei, achei muito legal. Comprei mais coisa. Ó, que isso, tá dentro. Não. Ah, deixa eu pegar meu telefone aqui. Ah, peguei. Peguei meu telefone. Ah, tem um pixi. Tu quer comer? Cachorro quente? Bora comer. Bora então. Bora. Está muito bom. Lucas, eu vou lá para a minha casa. Okay. Tá tarde. Ah, por quê? Pode levar. Pode levar, Peter. Ok. Para comer depois, pode ser? Valeu. Pode levar. Tá, tchau. Boa noite. Pá, não cai isso, não, né? Pode ir. Tchau. Até mais tarde. Tá bom. Deixa eu trancar aqui. Ah, que da hora. E agora? Tá tudo feito de Halloween. Feliz Halloween pra todo mundo. Eu vou conversar com a galera do Discord lá ou gravar um vídeo. Bora, testa isso. Chegando. Vamos lá. Um trabalho porque, tipo, acho que chamaram pra essa sorveteria. Ah, tá bom. Mas. Ai, caí. Ah, tá, deixa eu entrar aqui na sorveteria para vir aqui. Tem sorvetes. Tá, deixa eu dar oi. Oi! Olá! Senhor, quer um sorvete? Não, eu não quero. Eu vim aqui trabalhar. Ok, tu quero trabalhar aqui? Quero. Ok, está contratado. Aqui está o sorvete. E as pessoas vêm daí, tu entrega, ok? Ah, tá bom. Tá, eu já vou para casa. Bom trabalho. Tá bom.
Tá, vamos ver. Já, ele já foi, mas... deixa eu ver... Acho aqui pra botar minha roupa, mas tá bom, vamos lá. Ah, tô trabalhando muito tempo aqui. Já tá de noite, muito de noite. E peguei um refri, que bom. Ah, tá muito de noite e eu vou sair daqui. Eu vou pensar aqui, deixa eu pensar. Deixa eu pensar e deixa eu ir. Deixa eu ir pra aqui. Ah, pensei. Ah, ok. Tá de noite. Tá de noite, então eu vou lá pra casa, porque eu preciso ir pra casa e dormir, porque amanhã eu preciso acordar. Vamos lá. Não sei onde fica minha casa, então vamos lá. É aqui. Tá. Ok, acho... É aqui, bem aqui. Ai, ai, que droga isso. Deixa eu ir pra casa e vamos lá. Estou chegando aqui no meu apartamento e deixa eu olhar aqui minha porta. Ok, deixa eu ligar a lâmpada. Hoje foi top, hoje foi muito top o trabalho e acho que até de manhã no trabalho de hoje vou descansar um pouco. Descansar um pouco então. Ai ai, vou descansar um pouco. Ai, ai, acho, não sei que hora acordei. Deixa eu ver. Ah não, acordei muito tarde. Ah, mas não tem problema, né? Mas não tem problema. Um cachorro quente ainda aqui no meu refri. Deixa eu guardar esse refri na geladeira. Ah, peguei aqui. Deixa eu guardar aqui. Guarda aí. Ah, daqui a pouco eu guardo esse cachorro quente. Eu vou. Eu acho que eu vou fazer. Não sei. Acho, será que eu vou falar com o Peter? Eu vou falar com o Peter. Ou vou falar com o meu chefe. O que eu vou fazer? Ou eu vou fazer o quê? Aqui. Não sei. Já é novembro. Bateu novembro esse ano. 2021. Novembro. Mas eu vou pra baixo. Ai, deixa eu ir aqui. Oh, ui. Olá, tudo bem? Peter, o que tu veio fazer aqui? Quer um café? Bora.
Um café? Qual foi o dia? Eu quero um. Eu topo com um café. Sim. Onde é? Vamos conversando então. Ah, como vai? Um café aqui perto? Beleza, vamos lá. Como vai a vida? Vai bem? Ok. O café estava muito bom. É isso. Como vai a sua vida? Ah, tá. Muito bom. E aí, Peter? Fica pouco. Hoje eu tenho aula. Precisa ver minhas coisas. Ah, tu tem colégio hoje? Não. Amanhã? Ah, tá. Amanhã tu tem colégio? Tá. Eu sei, hoje é domingo, amanhã é segunda. Mas é isso. Eu vou nessa. Valeu. Tá, tchau. Tchau, Peter. Eu sei, porque eu vou arrumar um colégio aí. Acho que terça-feira eu vou estar no colégio. Eu vou tentar. Valeu. Ah, eu vou tentar ligar. Eu não sei, daqui a pouco eu vejo a ligação, eu tenho o número. Falou, Peter, tchau. Ah, eu preciso ligar pro colégio logo, porque tipo, eu preciso ir pro colégio. E eu tenho o número aqui, então eu vou ligar. Enquanto isso, eu vou ligar para ele, pro colégio, para eu ter colégio. Não segunda, vai ser terça. Ah, eu acho que vai ser amanhã o colégio. Mas eu acho amanhã. Acho amanhã eu vou ter colégio. Eu vou falar com o Peter pra dizer. Eu vou ter colégio amanhã. Acho que ele vai gostar. Interessante. Legal. Ah, vamos lá. Deixa eu chegar aqui. É isso. Eu vou ligar pro número deles. Deixa eu estar telefonando. Vamos lá. Fui. Olá, oi. Tudo bem? Ah, eu preciso de. Eu preciso de. Ué? Já estou? Como assim? Como assim eu já estou? Eu já estou no colégio. Obrigado. Eu podia abrir um colégio mesmo, porque eu estou no oitavo. O nono. Na verdade, eu já estou no nono ano. Mas, daqui a pouco eu vou para a faculdade. Mas é isso. Falou, então. Até amanhã. Amanhã eu vou para o colégio. Vou dormir cedo porque está ficando de noite. Então eu vou dormir cedo para amanhã ir para o colégio. Ai, tô chegando na escola finalmente e. Oi, deixa eu entrar aqui então. O colégio finalmente. Ah, deixa eu pegar meu celular aqui, deixa eu ver. O Peter acho que vai estar nesse colégio? Será? Não sei, mas eu topo, porque tipo, hoje é meu primeiro dia. Que da hora! Deixa eu pegar minha mochila aqui. Tá tudo certo. Não, é mochila. É mochila. Deixa eu entrar aqui. Peter? Peter? Olá, Lucas. Tô aqui na escola. Peter, o quê? E aí, véi? Quanto tempo, véi?
Mano, hoje é o primeiro dia do colégio. Eu consegui. Pô, tu é da mesma sala? Onde é a sala? É a nono. O meu é nono ano. Legal. Ah, o tu também? Bora pau. Bora estudar. Vai levar essa. Interessante. Bora então. Estudar. Onde é a sala? Aqui? Abre aí, então. O professor não vai ficar bravo, Peter. Você tá aqui. Despegou meu caderno. Peguei meu caderno. Eu vou escrever. Quando o professor. Quando a aula acabar, nós te falamos depois da aula. Ah, essa hora tá um pouquinho legal. Tá legal. O fim da aula. Bateu? Ainda não, né? Não bateu. Bateu. Tchau, professor. Alô, foi. Tchau. Top. Vamos lá fora daqui, mano. Foi muito da hora a aula. Eu não sabia a primeira aula ia dar. Já bateu. Bom. Bora ir pra casa. Ok. Bateu, né? Foi top. Peter, uma coisa. Vamos lá. Depois nós falamos. Peter. Pô. Peter. Não sei. A rua tá um pouquinho esquisita, hein? E eu vou de autocarro. Até depois. Bora. Peter, vamos pra casa. Tu quer? Ai, tô chegando aqui em casa. Tá de noite. Deixa eu abrir aqui. Que hora é? É tarde, mas vamos lá. Vamos subir. Ai. Tá de noite. Tá, deixa eu. Tá. Deixa eu ver aqui no meu celular. Eu não sei ligar com o Peter ou falar com o Peter. Não sei, mas eu preciso, tipo. Deixa eu ver aqui. Deixa eu abrir aqui. Abri. Tá. Aqui, deixa eu trancar aqui. Tranquei. Deixa eu pro banheiro ver aqui. Ok. Ai, cadê? Eu tô com saudade. Tô com saudade do Rafa. E dos meus amigos. Deixa eu ver o que tem na minha geladeira. Nada. Não sei. E tem colégio amanhã. Eu acho que tem colégio amanhã. Ah, não tenho colégio. Hoje é sexta-feira. Eu acho que não, hoje é quarta. Amanhã não tem. Amanhã tem colégio. Na verdade tem colégio amanhã. Que hora é? Tá bom. Amanhã tem colégio e eu preciso dormir. Porque antes eu preciso
Não sei o que eu vou precisar fazer, mas vou ter colégio amanhã. E eu preciso ver depois alguém deixou uma carta lá embaixo, ou deixou uma carta, ou deixou um trabalho pra mim. Porque eu trabalho já. Uma sorveteria. Ah, droga. Então deixa eu dormir aqui e amanhã acordar. Oh, que? Como? Não, não. Fui pedido. Fui pedido. Caiu um meteoro. Eu vou lá embaixo, acho. Porque caiu um meteoro, parece. Eu acho que não vou ver porque acho que eu vi uma coisa caindo. Ah, mas tá muito tarde. Tá meia-noite. Bateu meia-noite. Eu acho que eu vou dormir ou não sei. Eu vou mexer no computador aqui. Liga aqui. Vai. Uhum. Deixa eu ver aqui. Tá tudo bem, tá tranquilo. Vai, boa. Acho que vou dormir porque de qualquer vou ficar de dia. Melhor dormir. Vamos lá. Ai, ai. Ai, acordei. Bata de dia. Que hora é? Ué, calma aí, tem um aviso aqui. Hoje não vai ter colégio? Que bom, que da hora. Tá de férias. Só depois de amanhã vai ter férias. Depois de amanhã vai ter colégio. Depois da manhã não vai ter. Sábado não vai ter colégio. Ah, tá bom. Eu vou ir pro colégio então. Vou me arrumar aqui. Cadê minha mochila? Deixa eu ver, cadê minha mochila? E eu vou pro colégio. Eu vou me arrumar. Ai, ai. Cheguei finalmente do colégio e deixa eu abrir aqui. Esse tá hoje. Hoje eu tô de férias. Faz tanto tempo que eu não saí de férias. Ai, ai, deixa eu ir aqui. Ai, ai, é isso. Faz tanto tempo e deixa eu abrir aqui. Vamos lá. Deu. Eu sei. Deixa eu ver aqui. Ok. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver aqui uma carta de e-mail. Peguei. Deixa eu ver o que tem aqui. Uma carta para mim. Deixa eu sentar aqui então. Onde eu sento? Ah, vai aqui mesmo. Eu vou andando e olhando. Tá. Que? Não pode ser. Não pode ser. Uma carta. Parece do meu amigo.
pode ser. Não. Não, não pode ser. Não. Erra, meu amigo. Ah, então vamos para cá. Vamos para cá. Porque, tipo... Que isso? Que lugar é esse? Aqui é... Ah, eu achei. Lixeira. Então vamos andando. Vamos lá. O mar sempre vem. Ah, coisa linda. Top. Ah. Tão lindo. Que a coisa sempre vem. Coisa legal. Oi, Peter. E aí, Peter? Mano. O que tá fazendo aqui? Eu tô aqui. Veio aqui. Parabéns. Boa. Legal. Ah, Peter. Eu estou aqui. E tô tentando desabafar com uma pessoa aqui. Porque eu levei uma carta. Eu tô tomando. Muito bom. Isso é muito bom. Peter. Eu tô tentando desabafar, entendeu? É claro. Bora então. Ai, ai, tô chegando na casa. Tá quase na edição. E eu preciso entrar na minha casa logo. Aquele bilhete foi difícil de ver. Agora é quase noite. 6 horas da noite. 6 horas. Não, é 6:10. Ah, eu preciso entrar. Vou lá. Vou lá. Ai, ai, vamos lá. Estou aqui. Vai. Vai. Boa. Boa. Meu Deus. Tá. Não posso ficar tanto tempo aqui. Agora eu vou fazer umas coisas. Aqui, ué. Tá de dia. Tá bom. Mas eu vou fazer uma coisa pra fazer. Não sei o que eu vou fazer. Eu vou tentar pegar alguma coisa pra comer. Acho. Mano. Acho que eu já sei o que eu vou fazer. Eu acho que eu vou. Vou aí para um estádio. Ou eu vou. Tá, não sei. Hoje acho que eu vou trabalhar. Hoje não tem colégio. Hoje não tem colégio. Hoje não tem trabalho. De folga, simplesmente de folga. Mas eu acho que eu consegui arranjar uma coisa pra mim fazer. Amanhã eu vou ter colégio e trabalho. Ah, tá bom, porque tipo. Eu vou ter uma coisa pra fazer hoje. Hoje é feriado. Tá, eu já sei. Boa. É, essa vez não me escapa. Deixa eu falar aqui com o cara. Olá, tem um lugar aí pra mim acampar, uma coisa assim?
Não tem não. Ah, eu não sei. Tem um vizinho, tem um cara chamado Zé e disse o teu nome pra mim saber. Tu conhece ele? Eu conheço. Obrigado. Tchau. Tchau. Ok. Tá. O Zé. Mano, eu conheci o Zé faz desde os últimos dias, viu? Tava no Brasil. Isso dá uma pena. Eu tava no Brasil, eu conheci o Zé. Então, eu acho que eu vou... Não sei, deixa eu... Ah, então, eu vou, acho... Por aqui. Pra conhecer, né? A cidade, conhece a cidade. Deixa eu vir conhecer a cidade por acaso. Deixa eu ver. Deixa eu conhecer. Vamos lá. Um dia novo, cara, eu tô esperando os convites para o Natal. Não chegou ainda, não chegou. Ué, chegou agora? Ah, que rápido, vamos ver. Ué, deixa eu pegar aqui. Deixa eu pegar aqui, deixa eu botar já pra caixa bem. Aqui. Essa porta. Deixa eu pegar aqui, deixa eu ver aqui. Uma luzinha. Boa. Deixa eu pegar aqui mais uma coisa. Uma árvore. Essa que eu precisava. Bom. Vou pegar essa aqui. Que da hora. Coisa de Natal. Deixa eu pegar aqui de novo. Ursinho de Natal. Luizes. Top. Agora deixa eu pegar o último negócio aqui. Uma árvorezinha de Natal. Meu Deus. Eu tô tão feliz com tudo isso. Deixa eu pegar tudo aqui. E deixa eu decorar mais toda a minha casa. Deixa eu decorar toda a casa. Vai ficar muito da hora. Muito da hora. Vamos lá.
Ai, ai. Eu troquei de roupa. E tava mexendo no meu computador, mas eu não sei. Eu vou acho que ir pra festa. Porque o Natal está aí. Já quase meia-noite. Vamos ver que hora é. Da hora. É quase meia-noite. Yes. Muito da hora. Muito épico. É quase meia-noite. Eu vou lá tomar um café. Tá nevando. Olha. Meu Deus, tá quase perto do Natal. Eu tô muito ansioso. Será que o Peter chegou hoje? Não sei. Eu tô. Vou estar esperando o Peter lá embaixo. Ah, vamos lá. Vamos lá. Ah, tá bom. Que hora é? Quase meia-noite. Olha. Que da hora, velho. Meu Deus, tô muito ansioso. Ah, eles te arrumaram, né? Vou tomar um café. Olha tanto neve. Enterrou aqui. Meu Deus. Enterrou. Enterrou isso daqui. De neve. Eu não sei. É muito da hora. Porque, tipo. Não sei mesmo. Daqui a pouco eu vou lá ver. Eu vou ver com uns caras aí. Oi! Oi, tudo bem? Quer um café? Sim, eu quero um café. Obrigado. Calma aí. Peguei. Obrigado. Valeu. Relâmpago. Valeu. Valeu aí. Valeu muito. Beleza? O café tá muito bom. Eu não sei. Vou tomar um café aqui. Vou sentar aqui. Simplesmente. Droga também. Comemorar o Natal fora daqui. E com o Peter. O Peter acho que não vem por enquanto. Deixa eu ver. 1, 2, 3. Deixa eu ligar, tá muito frio aqui. Olá, Peter. E aí? Tu não vai vir pro Natal, não? Tá ocupado. Falou, então. Até mais tarde, então. Tá bom. Tchau. Peter. Tu não vem. Então, vou comemorar o Natal sozinho. Será que o Natal vai ser abençoado? Tá muito frio. Tá muito frio. Tá muito frio. Tá muito cheio de neve. Oi. É melhor entrar, tá muito frio. E eu vou comemorar o Natal lá em casa, acho. Deixa eu ver que hora é. Tá bom. Vamos lá. Tá bom, vamos lá. Que bom decorar minha casa. Cadê minha geladeira? Ué? Deixa eu abrir a porta aqui. Calma aí, abri. Tá bom. Minha casa. Tá, vou comemorar Natal, mas eu decorei tanto. Bom, não tô chegando. Então eu vou comer uma coisa. Eu vou comer. Vou pegar aqui e vou fazer.
Para Natal. Ha, que beleza. Meia noite. Feliz Natal para todo mundo. Feliz Natal. Eu agradeço muito. Feliz Natal para todo mundo que tiver. Meu Deus. Meu Deus, tô muito ansioso. É tudo em cima da mesa. Tá bom. Não sei. Deixa eu ver aqui. Deixa eu pegar aqui pra comer. Deixa eu comer uma coisa. Preocupadíssimo. E para agradar, não sei, eu vou tirar essa decoração de Natal porque acabou. Tá quase final do ano, então deixa eu tentar ligar pro Peter que tá com colégio ainda. Vamos lá, Peter. Atende, atende, não atende. Vou pro colégio. Não posso ir sem ele. Tá bom, então acho que vou sem ele hoje. Acho que vou precisar. Acho que precisar. Cadê minha mochila? Deixa eu pegar minha mochila e deixa eu ir para a escola. Que saco. Segui em casa. Finalmente segui em casa. Um coração de Natal. Acho que tá nevando um pouco, mas isso, o céu tá lindo. Deixa eu então. Fecha a porta. Droga! Hoje eu não saio da minha cabeça. Em busca. Porque veio a carta. E acho é do Rafa. Certo, acho é dele. Eu conheci o Peter, já conheci várias pessoas. O Zé, também. Vou tentar ligar. Deixa eu ligar aqui. Vai. Atendeu. Oi. Oi, pai. Tudo bem? Quanto tempo? Com saudade. Eu tô com saudade e também. Eu vou aí. Aí. Eu moro aqui no Canadá, mas um dia eu vou visitar aí e faz tempo, né? Inteligente. Bah. É. No ano do ano eu não sei voar aí, mas isso é isso. Tchau, pai. É isso. Bah. Acho deitar um pouco. Pô, eu vou deitar um pouco aqui. Eu não sei, vou deitar um pouco. Essas coisas deixam eu maluco, hein? Essas coisas deixam eu muito maluco. Já tá de noite um pouco. Já tá de noite um pouco. Vou tentar dormir. Ai, ai. Ai, ai, eu tô vendo que a cidade tá um pouquinho cheia. Pô, eu tô muito empolgado e tipo, hoje vai ser top, hoje foi top, hoje eu passei de ano, eu finalmente, eu estou,
aqui, velho. Eu tô aqui. Eu estou no nono ano. Então, eu vou conseguir. Eu vou conseguir entrar no nono ano. Finalmente, eu recebi minhas notas no nono ano. E é isso. Eu consegui receber minhas notas. Ai, ai. Eu não sei. Ué, quem tá batendo na porta? Quem será? Quem será essa pessoa? Ah, quem é essa pessoa? Tá bom. Já vou! Eu não sei quem tava batendo. Não é em companhia. Tá bom, eu vou trocar de roupa. Vamos lá. Quem é? Ué, quem é? Calma aí, já vou. Oi, quem é você? Zé? Sim, senhor. E aí, Lucas? Oi, Zé. Faz tempo, velho, Zé. Quanto tempo, cara? Eu vou mostrar minha casa aqui. Ah, obrigado. Oh, que da hora tua casa. Ah, tá muito da hora. Zé, vou mostrar meu quarto. Vem aqui. Pode vir, Zé. Esse é meu quarto, né? Eu estudo, faço outras coisas, entendeu? Eu tenho um caderno. Eu faço estudo também. Eu tenho muita coisa pra fazer. E como você vai, Zé? Vai bem? Um dia eu quero ir pra tua casa. Tá chovendo, hein? Vai lá? Boa. Tchau, Zé. Até mais. Ai, ai. Tchau. Aqui. Ai, ai. O Zé tá muito da hora. Fazia tempo que não vejo o Zé. E eu vou tentar ver com o Zé depois. Vou tentar ver com o Zé ou uma coisa assim. Porque um dia eu vou pra casa dele. Eu peguei o número dele, né? Faz tempo, né? Ah, beleza, peguei o número dele. Tá. Deixa eu pegar minha mochila aqui. Eu acho que eu vou atrás do Zé, porque o Zé tá muito desesperado. Mas eu acho que vou ir pro colégio, ou eu vou pro um lugar aí em específico, eu não sei direito. Não sei. O Zé me visitou, eu não sabia, o Zé tava me visitando. E eu acho que eu vou fazer uma festa. Vou fazer uma festa, simplesmente vou convidar o Zé e o Peter aqui em casa. Ele já te conhece melhor. Eu vou comprar mais coisa. Vou lá comprar mais coisa. Interessante, vamos lá. Vamos lá. Ai, eu tô trazendo isso tudo aqui. Ah, abri. Tá muito pesado isso. Pelo amor de Deus. Hoje vai ter uma festa, então eu preciso me arrumar ou uma coisa assim. Tá muito pesado, eu vou largar aqui. Larguei. Tá bom. Daqui a pouco eu vou fazer aqui as coisas nessa sacola. Tá bom. Vamos ver. Eu vou ficar com a mesma roupa. Porque, tipo, eu não sei o que eu vou fazer em tudo isso. Lavar. Vamos lavar. Tá bom. Ótimo. Deixa eu ver. Na rua. Tá bom, tá ótimo. Vamos fazer a festa. Eu vou pro banheiro e já volto. Vou me arrumar. Não, calma aí. Já tô arrumado.
Daqui a pouco a gente vai chegar, então eu já vou ligando. Deixa só mandar uma mensagem aqui. Ah, mandei. Boa, mandei. Eu já vou fazer aqui o almoço para ele chegar. E vamos lá. Ah, tô estudando aqui, mas o dia tá quase amanhecendo, mas deixa eu ver, vamos lá. Meu pai me ligou e hoje eu vou fazer uma festa aqui em casa com o Zé e o Peter. Ah, já liguei pra eles. Deixa eu ver aqui. Ok. Será que eles vão vir aqui? Tá, deixa eu ver aqui. Tá. Eu já botei pizza, botei cachorro quente, vou só eles. Eu vou esperar eles. Ah, tá. 5 horas. Já deu 5 horas. Deixa eu ver aqui na geladeira. Não tem nada. Ah, é, né? Fechou o almoço. Tá no fogão o bolo. Aqui, tá. Ué, eles chegaram.